Este anciano caminhava tranquilamente com seu perro em El Norte de China, quando algo incrivelmente pouco provável sucedió. Um gatito caiu de um sexto piso e aterrizou em sua cabeça. Lunoqueou e ilumando completamente ao carajo. Seu perrito distraído a um nociadado coente de Luque Pazó. O cão com os zapatos se acerca para averiguar que Pazó com seu doenho. Pronto parece dar-se conta de quem foi o culpável de um incidente. E trata de detener ao peludo Michi criminal. Por suerte todos está na salvo. Bueno, Casi. Concha de sua madre. Recupera-te pronto, abuelo.